Oi, amor, e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Esse vlog é a continuação da parte 1 desse daqui. Mas enfim, desfrutem o novo vlog. Eu adorei. Essa foi a mais fácil. Dá muito tempo. Sim. Sim, antes eu tinha passado o álcool. Acho que o que eu mais tive dificuldade foi na cobertura de tatuagem, pela questão do tom
E eu acho que eu não peguei uma área muito boa para conseguir comparar tom, mesmo que eu tivesse um outro braço. Fiquei meio perdida nessa. Mas no final deu tudo certo com o estipo, apesar das nossas diferenças, deu tudo certo. E o que eu mais gostei foi da careca e as de hoje. As duas de hoje, tanto a do a gelatina quanto agora. Tipo, muito legal. Pra quem não sabia de nada assim desse ramo, foi uma experiência louca, sabe? Eu adorei tudo, tudo. Tô cheio de papéis na mão, vou colocar no trash. E é isso. Aí tô adorando viajar sozinha, sabe? Vamos. Ai, que chique. Agora tem que achar que eu tenho que fazer o check-in. Opa, o embarque, não sei, não tô entendendo porra nenhuma. O negócio é aí, né? Moro, eu acho. Confesso que eu tô meio perdida. Tô meio perdida aqui. Mas tô me achando. Tenho que ir pro portão 215, se não me engano. Então, I hope it works. Eu tenho que descer, subir, fazer um monte de coisa. Não tô entendendo nada, mas tá dando certo. Tá dando certo, eu tô adorando essa experiência, gente. Cheguei em Porto Alegre, é 1h40 e agora vou pegar minha mala. Pai e minha irmã vieram. Eles ainda não estão aqui, mas eu acho que já estão perto. Mas é isso, o voo foi super bom. Gente, dormi. Editei um pouco do vlog e dormi. Tô com um pouquinho de sono, mas meu calcanhar tá dando muito. Absurdo. Porque eu tô com uma meia baixa, o tênis é baixo também, daí tá roçando o tênis no calcanhar. Agora tem que achar a mala. Como é que fica as coisas da mala? Não sei. Cheguei na minha casa, graças a Deus. Nossa senhora. Meu calcanhar tá só o osso, só a carne. Enfim, cheguei em casa. Ganhei uma árvore de Natal do meu pai. And that's it. Graças a Deus, eu não aguentava mais quando aquele avião. Oi. Oi. Oi, pessoal. Eu vou ter que acontecer de minha mãe. Vamos, meninas. Tchau, gente. Dá tchau pro vlog. Tchau. Dá tchau pro vlog. Tchau, vlog.